Notícias do Oriente? Notícias do Oriente Médio. O nome dele é Ahmed. E Ahmed é o seguinte, só que... Quero já dar, me pediu uma cláusula que não pode mexer na harmonia dele. É a máfia da composição. Ahmed é um fornecedor do Chico. Os caras me abordam na rua e vão vendendo música pra mim, né? Eu vou comprando. Mas geralmente eu compro dos velhos, já conheço há mais tempo. Então, aí quando eu olho gravar o disco, eu ligo. Tem samba bom pra vender, tem uma canção, tem não sei o quê. Tem alguma novidade? Alguma novidade. Eu tenho uns 8 ou 9 compositores habituais. É. São compositores anônimos. Então por aí o meu trabalho é buscar. Tem um que faz canções assim, que faz canções no feminino. Esse cara é legal. A moça, né? Tem uns que estão velhos, tem uns que estão no asilo, tem uns que já pararam, outros. Outros se entregam as coisas meio. Má qualidade, enfim. Eles se repetem, né? Então eu tenho que ficar trocando de fornecedor. Aí eu vou lidar com gente que eu não conheço, né? Esse é a primeira vez. Esse fornecedor eu não conhecia. Ele vem de uma referência e tal, então eu achei interessante. O nome dele é Ahmed. É o Ahmed. Ahmed. Entende? Comprou caro pra cacete. Acho que eu tava precisando, ele sabia que eu tava na pior. Eu paguei, né? Ahmed é o nome, mas eu não quero mais saber dele, não, porque ele deu uma canseira danada. Ele faz um trato e depois o cara. Não entrega um pedaço só, aí cobra, quase chantagear. Aí entrega a música. E a letra? Espera aí. Tá mais complicado do que eu pensava. O que quer dizer com isso, Ahmed? Você sabe. Você entendeu o que quer dizer. Aí vai aumentando. No fim, eu já tô no prejuízo, não tem nada. Pô, eu trabalho. Eu não componho, não, mas eu trabalho pra cacete. Você disse que não é de quebrar orelhão, mas você já roubou carro, não roubou? Roubava? Mas eu fazia isso. Sabe essa história engraçada? Porque eu lembro de... Nós éramos garotos, assim, até de boa escola, né? Escolas... Não éramos marginais, mas a marginalidade sempre atrai o adolescente. Eu não sei se era um pouco a influência. Naquele tempo era coisa da juventude transeada, que não existia... A droga não existia. Ninguém fumava maconha, ninguém cheirava cocaína, né? Mas a onda no meu tempo era essa, era roubar carro. Nós passeávamos, roubávamos carro.